Esse casal veio do Rio de Janeiro. Eles trouxeram apenas o que coube no carro. E pelos próximos 4 meses, vão aguardar aqui até que esse motorhome fique pronto, para que nele possam rodar o mundo. O nosso apartamento, a gente vendeu tudo que a gente tinha nele, né, lá em Niterói, no Rio. A gente vendeu, doou, nos desfizemos de tudo. E aí, os pertences que sobraram, a gente colocou dentro do nosso carro e viemos para cá, para Goiânia, né? Pegamos estrada e viemos para cá. O motorhome é uma espécie de casa ambulante, que antes a gente só via em filmes americanos. Mas o deles está sendo fabricado em Aparecida de Goiânia. Até 1 ano e meio atrás, o dono da oficina era marceneiro e sonhava em construir um motorhome para ele. A pandemia trouxe o primeiro cliente. O negócio dele explodiu. E foi então que ele se especializou em transformação veicular. Esse mercado é um mercado que vem crescendo já nos últimos anos, né? Aí 2018, 2017, ele começou a ser difundido mais no Brasil. Porque aqui no Brasil ele é muito comum no sul, né? As regiões sul, Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, já é culturalmente, né? O motorhome, o trailer, já faz parte da cultura deles. E tem migrado para o centro-oeste, nordeste, e com a pandemia o pessoal começou a conhecer mais. Ele tira os bancos e transforma uma van como essa, que era para 16 passageiros, em uma casa. Adapta ônibus também, furgão. É feito toda essa desmontagem do carro, né, um tratamento aí no assoalho que tiver de algum defeito, e a gente vai iniciando a montagem. É feito um isolamento térmico, né, para ter uma qualidade térmica interna, aí é feito forração, né, ao estilo do cliente, bancadas, né, nós temos bancada de madeira, bancada de pedra, e tudo aí é a gosto do cliente. Nessa tem até uma casinha para o cachorro. Quem vai lá é o Piper, do Jonathan e da Daiane. Eles estão equipando a van para viajar nas férias e fim de semana. Não é para morar. Nosso cachorrinho já viaja conosco e isso também é uma dificuldade em hotel. Tem alguns que não aceitam animais, né? O motorhome já dá uma facilidade nisso, que nós, né, viajamos sempre com o nosso cachorrinho. Então, a ideia é sair sem destino, parar. Só tem data para sair, para voltar por conta do trabalho, mas o destino a gente faz no caminho. O Jonathan é do tipo que põe a mão na massa. Não é um negócio barato. Ele conta que pagou 80 mil na van usada e gastou mais 150 mil reais para adaptar. Demora 6 meses para ficar pronta. A dele já fica na semana que vem. Nossa primeira viagem vai ser visitar a família ali no Mato Grosso do Sul. É surpresa, eles não sabem que a gente está construindo. Então a gente vai passar lá, mostrar para a família e dali nós vamos para a praia. Ele vai alugar o motorhome quando não estiver usando. O mercado que está surgindo agora, né? Esse mercado de locação aqui em Goiás tem uma empresa apenas, né? Então, nosso intuito é esse. No caso da Flávia e do Thiago, não dá para alugar porque é para morar. O casal viveu a primeira experiência de rodar num motorhome em 2019, numa viagem à Nova Zelândia. E na pandemia, eles decidiram que queriam mais. Quando a gente voltou, a gente ficou naquela nostalgia, naquela coisa tipo, nossa, foi muito incrível, né? A gente podia ir num ritmo diferente, a gente conheceu muita gente, muitos lugares que a gente ia descobrindo aos poucos, né? E aí a gente ficou naquela depressão pós-viagem, mas era diferente, sabe? Foi um negócio que a gente ficou pensando muito assim, nossa, se a gente pudesse viver assim, ia ser incrível. Dentro do motorhome tem tudo, cama, geladeira, chuveiro. Ainda não tem cara de casa, mas vai ser uma, muito em breve, para 2 pessoas morarem. A gente não entende, olha assim e acha que está longe. Mas isso aqui já é 40% do projeto, é como se a estrutura já estivesse pronta. A gente já colocou aqui o isolamento térmico, a barreira de vapor para evitar condensação, a gente já colocou as janelas, o climatizador, já colocamos a claraboia. Tudo para também a gente ter uma ventilação cruzada, que isso é fundamental dentro de um motorhome. O isolamento térmico é importante porque eles pretendem fazer a viagem inaugural saindo da Patagônia, na Argentina, e indo até o Alasca, nos Estados Unidos. Quando você tem temperaturas extremas, seja calor ou seja muito frio, o metal conduz muito essa temperatura para dentro do motorhome. Então você precisa de uma barreira para poder segurar essa temperatura, seja o calor ou seja o frio. Eles vão trabalhar de forma remota, de onde estiverem, até porque é preciso dinheiro para se manter. Juntos há 17 anos, eles sabem dos desafios que virão com tão pouco espaço. A gente pretende manter a individualidade do casal. Então, assim, digamos que ela tenha que trabalhar ou eu, de repente um fica ali dentro, o outro procura uma cafeteria,
um coworking para sentar e trabalhar. É, cada um tem a sua individualidade, né? Gosta de alguma coisa. Eu acho que é muito da gente respeitar. Aventurar-se na estrada em vans adaptadas tem sido opção não só de jovens casais, mas também de aposentados. O Jefferson tem fila de clientes à espera de vaga. Nós estamos com alguns carros aqui na garagem para entrega ainda, nós entregamos dois anteontem. E nós estamos pegando aí para a partir de maio, né? A partir de maio que nós estamos tendo vaga para receber novos veículos. A Flávia não vê a hora de colocar o pé na estrada. O pé não, a vida. Mais que um hobby, isso é um estilo de vida. Morar na estrada é para os desapegados. Ansiedade é o assunto do momento. É muito difícil administrar a expectativa, né? Porque a gente já está um ano planejando tudo isso, né? E construindo a van. E agora o que a gente mais quer é cair na estrada, né? As pessoas olham para a gente, a primeira coisa que eles falam, vocês são loucos. E logo depois que eles falam isso, eles falam, mas eu queria muito isso para minha vida.